eu jamais pensei em escrever um poema que voltasse à cidade de São Luís, que fosse contar todas aquelas coisas da minha, do meu começo. Nunca pensei. O poema nasceu de circunstâncias assim muito específicas, a tal ponto que eu acho que se eu não tivesse tomado o caminho do exílio, o poema não teria nascido. Ferreira Goulart. Não cabe falar de aranha se penso na cidade se desdobrando em seus telhados e torres de igrejas sob um sol duro, as famílias debaixo das telhas, retrato de mortos com o rosto exageradamente colorido dentro das molduras pintadas de dourado, como das antigas, pequenas caixas com botões e noveiros de linha, parentes tuberculosos em quartos escuros tossindo baixo para que o vizinho não ouça, crianças que mal começam a andar agarrando-se às pernas de pais que nada podem, debaixo daqueles telhados encardidos de nossa pequena cidade, a qual alguém que venha de avião dos Estados Unidos poderá ver postada na desembocadura suja de 2 rios, lá embaixo, e como se para sempre. Mas e o quintal da Rua das Cajazeiras? O tanque do Cagaúço? A fonte do Bispo? A quitanda de Newton Ferreira? Nada disso verá de tão alto aquele hipotético passageiro da Braniff. Debruçado no balcão, Newton Ferreira lê seu conto policial. Nada sabe das conspirações meteorológicas que se tramam em altas esferas azuis acima do Atlântico. Na quitanda, o tempo não flui, antes se amontoa. Em barras de sabão Martins, mantas de carne seca, toucinho, mercadorias, todas com seus preços e cheiros ajustados ao varejo. O olho sujo do querosene espiava na lata debaixo do balcão. Mas nada disso se percebe voando sobre a cidade a 900 quilômetros por hora. Nem mesmo andando a pé, entre aquelas 2 filas de porta e janela, meias moradas de sacadas de ferro e platibandas manchadas de caruncho, no vermelho entardecer. Nem mesmo que a quitanda exista ainda, que já sejam 8 horas da noite e se veja, pela única folha da porta entreaberta, a luz acesa, como antigamente, e haja homens conversando lá dentro entre lambadas de cachaça e seja o mesmo o balcão e o cheiro das mercadorias. Lá não encontrarás o Gonzaga, sargento músico do exército. Já não se falará da guerra, que a guerra acabou faz muitos anos. Descendo ou subindo a rua, mesmo que vás a pé, verás que as casas são praticamente as mesmas, mas nas janelas surgem rostos desconhecidos, como num sonho mau. Mudar de casa já era um aprendizado da morte. Aquele meu quarto, com sua úmida parede manchada, aquele quintal tomado de plantas verdes sob a chuva e a cozinha, e o fio da lâmpada coberto de moscas, nossa casa, cheia de nossas vozes, tem agora outros moradores. Ainda estás vivo e vês que não precisavas estar aqui para ver as casas
As cidades são apenas lugares por onde, passando, passamos. Ora sentado, ora deitado, ora comendo na mesa, bebendo água do pote, ora debruçado no peitoril da janela, o frango pingando ensopado debaixo do geral de plantas. Nem a pé, nem andando de rastros, nem colando o ouvido no chão, voltarás a ouvir nada do que ali se falou. Do querosene, sim, podes outra vez sentir o mesmo cheiro de trapo, e do sabão, talvez, se é que a fábrica ainda não faliu. Mas de Newton Ferreira, ex-centerford da seleção maranhense, que 10 vezes faliu e que era conhecido de todos na zona do comércio, não há nenhum traço naquele chão de mosaico verde e branco. Inutilmente o buscarás também na sessão desta noite no Poeira. A cidade, no entanto, poderás vê-la do alto praticamente a mesma, com suas ruas e praças, por onde ele caminhava. Ah, minha cidade verde, minha úmida cidade, constantemente batida de muitos ventos, rumorejando teus dias à entrada do mar. Minha cidade sonora, esferas de ventania, rolando loucas por cima dos mirantes e dos campos de futebol. Verdes, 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 verdes. Ah, sombra rumorejante que arrasto por outras ruas. Desce profundo o relâmpago de tuas águas em meu corpo. Desce tão fundo e tão amplo, e eu me pareço tão pouco para tantas mortes e vidas que se desdobram no escuro das claridades. Na minha nuca, no meu cotovelo, na minha arcada dentária, no túmulo da minha boca, palco de ressurreições inesperadas. Minha cidade canora, de trevas que já não sei se são tuas, se são minhas, mas em algum ponto do corpo, do teu, do meu corpo, lampeja o jasmim, ainda que sujo da pouca alegria reinante naquela rua vazia, cheia de sombras e folhas. Desabam as águas servidas, me arrastam por teus esgotos de paletó e gravata. Me levanto em teus espelhos e me vejo em rostos antigos, te vejo em meus tantos rostos tidos, perdidos, partidos, refletido e irrefletido, e as margaridas vermelhas que sobre o tanque pendiam. Desce profundo o relâmpago de tuas águas, numa vertigem de vozes brancas, ecos de leite de cuspo morno no membro, o corpo que busca o corpo, no capinzal escondido naquele capim que era abrigo e afeto, feito cavalo sentindo o cheiro da terra, o cheiro verde do mato, o travo do cheiro novo, do mato novo, da vida viva das coisas verdes vivendo, longe daquela mobília onde só vive o passado, longe do mundo, da morte, da doença, da vergonha, da traição, das cobranças à porta, ali, bebendo a saúde da terra e das plantas, buscando em mim mesmo a fonte de uma alegria, ainda que suja e secreta, o cuspo morno, a delícia do próprio corpo no corpo, e no movimento terrestre, no meio do capim, celeste, o bicho que enfim alça voo e tomba. Ah, minha cidade suja, de muita dor em voz baixa, de vergonhas que a família abafa em suas gavetas mais fundas, de vestidos desbotados, de camisas mal cercidas, de tanta gente humilhada comendo pouco, mas ainda assim bordando de flores suas toalhas de mesa, suas toalhas de centro
de mesa com jarros, na tarde, durante a tarde, durante a vida, cheios de flores de papel crepom, já empoeiradas, minha cidade doída. Me reflito em tuas águas recolhidas, no copo d'água, no pote d'água, na tina d'água, no banho nu no banheiro, vestido com as roupas de tuas águas, que logo me despem e descem, dirigentes para o ralo, como se de antemão soubessem para onde ir. Para onde foram essas águas de tantos banhos de tarde? Rolamos com aquelas tardes no ralo do esgoto, e eu rolo agora no abismo dos cheiros que se desatam na minha carne, na tua cidade que me envenenas de ti, que me arrastas pela treva, me atordoas de jasmim, que de saliva me molhas, me atochas num cu, rijo me fazes delirar, me sujas de merda e explodo meu sonho em merda. Sobre a cidade, sobre os jardins da cidade, urino pus. Me extravio na Rua da Estrela, escorrego no beco do precipício, me lavo no ribeirão, mijo na fonte do bispo. Na Rua do Sol me cego, na Rua da Paz me revolto, na do comércio me nego, na das hortas eu floresço, na dos prazeres soluço, na da palma me conheço, na do alecrim me perfumo, na da saúde adoeço, na do desterro me encontro, na da alegria me perco, na Rua do Carmo berro, na Rua direita erro e na da aurora adormeço. Acordo na zona, o dia ladra, navega em funade azul, voo com as toalhas brancas, vou posar no sorriso de Isabel. Tropeço num preconceito, caio das nuvens, descubro Marília e me aconchego em suas pétalas, como a pomba do divino, entre rosas na bandeja. Mas vem junho e me apunhala, vem julho me dilacera, setembro expõe meus despojos pelos postes da cidade, me recomponho mais tarde, costuro as partes, mas os intestinos nunca mais funcionarão direito. Prego a subversão da ordem poética, me pagam. Prego a subversão da ordem política, me enforcam junto ao campo de tênis dos ingleses, na Avenida Beira-Mar. E os canários? Nem seu Sousa. Improvisam em sua flauta de prata. Vendo o que tenho e mudo para a capital do país. Se tivesse me casado com Maria de Lourdes, meus filhos seriam dourados, uns, outros morenos de olhos verdes. E eu terminaria deputado e membro da Academia Maranhense de Letras. Se tivesse me casado com Marília, teria me suicidado na discoteca da Rádio Timbira. Mas na cidade havia muita luz. A vida fazia rodar o século nas nuvens, sobre nossa varanda, por cima de mim, e das galinhas no quintal, por cima, no depósito onde mofavam paneiros de farinha atrás da quitanda. E era pouco, e era pouco, e era pouco, era pouco. Mesmo no salão de bilhar, mesmo no botequim do Castro, na pensão da Maroca nas noites de sábado, era pouco, era pouco, era pouco, era pouco. Banhar-se e descer a pé para a cidade de tarde, sob o rumor das árvores, ali no norte do Brasil, vestido de brim.
E por ser pouco era muito, e por ser pouco era muito. E por ser pouco era muito. Que pouco muito era o verde, fogo da grama, o musgo do muro, o galo que vai morrer, a louça na cristaleira, o doce na compoteira, a falta de afeto, a busca do amor nas coisas. Não nas pessoas, nas coisas, na muda carne das coisas, na cor, na flor, no oculto, falar das águas sozinhas, que a vida passava por sobre nós de avião. Não tem a mesma velocidade o domingo que a sexta-feira, com sua azáfama de compras fazendo aumentar o tráfego e o consumo de caldo de cana gelado. Nem tem a mesma velocidade a Açucena e a Maré, com seu exército de borbulhas e ardentes caravelas, a penetrar soturnamente o rio, noutra lentidão que é do crepúsculo, o qual, no alto, com sua grande engrenagem escangalhada, moía a luz. Outra velocidade tem Bizusa, sentada no chão do quarto a dobrar os lençóis lavados e passados a ferro, arrumando-os na gaveta da cômoda como se a vida fosse eterna. E era. Naquele seu universo de almoços e temperos, de folhas de louro e de pimenta do reino, mastruz para talcibraba, universo de panelas e canseiras entre as paredes da cozinha, dentro de um surrado vestido de chita, enfim, onde batia o seu pequenino coração. E se não era eterna a vida, dentro e fora do armário, o certo é que, tendo cada coisa uma velocidade, a do melado escura, clara a da água derramar-se, cada coisa se afastava desigualmente de sua possível eternidade. Ou, se se quer, desigualmente a tecia da sua própria carne, escura ou clara, num transcorrer mais profundo que o da semana. Por isso, não é certo dizer que é no domingo que melhor se vê a cidade. As fachadas de azulejo, a Rua do Sol vazia, as janelas trancadas no silêncio. Quando ela, parada, parece flutuar. E que melhor se vê uma cidade quando, como Alcântara, todos os habitantes se foram e nada resta deles. Sequer um espelho de aparador num daqueles aposentos sem teto. Senão entre as ruínas a persistente certeza de que naquele chão, onde agora crescem carrapichos, eles efetivamente dançaram. E quase se ouvem vozes e gargalhadas que se acendem e apagam nas dobras da brisa. Mas, se é espantoso pensar como tanta coisa sumiu, tantos guarda-roupas e camas e mucamas, tantas e tantas saias, anáguas, sapatos dos mais variados modelos, arrastados pelo ar, junto com as nuvens. A isso responde amanhã, que, com suas muitas e azuis velocidades, segue em frente, alegre e sem memória. É impossível dizer em quantas velocidades diferentes se move uma cidade a cada instante, sem falar nos mortos que voam para trás, ou mesmo uma casa onde a velocidade da cozinha não é igual à da sala, aparentemente imóvel nos seus jarros e bibelôs de porcelana, nem a do quintal escancarado às ventanias da época. E que dizer das ruas de tráfego intenso e da circulação do dinheiro e das mercadorias, desigual segundo o bairro e a classe, e da rotação do capital, mais lenta nos legumes, mais rápida no setor industrial, e da rotação do sono sob a pele, do sonho nos cabelos, e as tantas situações da água nas vasilhas, pronta a fugir. A rotação da mão que busca entre os pentelhos o sonho molhado, os muitos lábios do corpo que ao afago se abrem rosa. A mão que ali se detém a sujar-se de cheiros de mulher.
e a rotação dos cheiros outros que na quinta se fabricam junto com a resina das árvores e o canto dos passarinhos. Que dizer da circulação da luz solar, arrastando-se no pó debaixo do guarda-roupa, entre sapatos, e da circulação dos gatos pela casa, dos pombos pela brisa. E cada um desses fatos numa velocidade própria, sem falar na própria velocidade que em cada coisa há, como os muitos sistemas de açúcar e álcool numa pera, girando, todos em diferentes ritmos, que quase se podem ouvir, e compondo a velocidade geral que a pera é. Do mesmo modo que todas essas velocidades mencionadas compõem nosso rosto refletido na água do tanque, o dia que passa, ou passou, na cidade de São Luís. E do mesmo modo que há muitas velocidades num só dia, e nesse mesmo dia, muitos dias, assim, não se pode também dizer que o dia tem um único centro, feito um caroço ou um sol. Porque, na verdade, um dia tem inumeráveis centros, como, por exemplo, o pote d'água na sala de jantar ou na cozinha, em torno do qual desordenadamente giram os membros da família. E, nesse caso, é a sede a força de gravitação. Outras funções metabólicas outros centros geram, como a sentina, a cama ou a mesa de jantar, sob uma luz encardida numa porta e janela da Rua da Alegria, na época da guerra. Sem falar dos centros cívicos, dos centros espíritas, do centro cultural, Gonçalves Dias, ou nos mercados de peixe, colégios, igrejas, prostíbulos, outros tantos centros do sistema em que o dia se move, sempre em velocidades diferentes, sem sair do lugar. Porque quando todos esses sóis se apagam, resta a cidade vazia, como Alcântara, no mesmo lugar. Porque, diferentemente do sistema solar, a esses sistemas não os sustém o Sol, e sim os corpos, que em torno deles giram. Não os sustém a mesa, mas a fome. Não os sustém a cama, e sim o sono. Não os sustém o banco, e sim o trabalho não pago. E essa é a razão porque quando as pessoas se vão, como em Alcântara, apagam-se os sóis, os potes, os fogões, que delas recebiam o calor. Essa é a razão porque em São Luís, de onde as pessoas não se foram, ainda nesse momento a cidade se move em seus muitos sistemas e velocidades. Pois quando um pote se quebra, outro pote se faz, outra cama se faz, outra jarra se faz, outro homem se faz, para que não se extinga o fogo na cozinha da casa. O que eles falavam na cozinha ou no alpendre do sobrado, na Rua do Sol, saía pelas janelas, se ouvia nos quartos de baixo, na casa vizinha, nos fundos da movelaria. E vá alguém saber quanta coisa se fala numa cidade. Quantas vozes resvalam por esse intrincado labirinto de paredes e quartos e sagões, de banheiros, de pátios, de quintais. Vozes entre muros e plantas, risos que duram um segundo e se apagam. E são coisas vivas as palavras, e vibram da alegria do corpo que as gritou. Tem mesmo o seu perfume, gosto da carne, que nunca se entrega realmente, nem na cama, senão a si mesma, a sua própria vertigem, ou assim falando ou rindo no ambiente familiar, enquanto como um rato tu podes ouvir e ver de teu buraco como essas vozes batem nas paredes do pátio vazio, na armação de ferro onde seca uma parreira entre arames de tarde, numa pequena cidade latino-americana. E nelas há uma iluminação mortal, que
vier da boca em qualquer tempo. Mas que ali, na nossa casa, entre móveis baratos e nenhuma dignidade especial, minava a própria existência. Ríamos, é certo, em torno da mesa de aniversário, coberta de pastilhas de hortelã, enroladas em papel de seda colorido. Ríamos, sim, mas era como se nenhum afeto valesse, como se não tivesse sentido rir numa cidade tão pequena. O homem está na cidade como uma coisa está em outra. E a cidade está no homem que está em outra cidade. Mas variados são os modos como uma coisa está em outra coisa. O homem, por exemplo, não está na cidade como uma árvore está em qualquer outra. Nem como uma árvore está em qualquer uma de suas folhas, mesmo rolando longe dela. O homem não está na cidade como uma árvore está num livro, quando um vento ali a folheia. A cidade está no homem, mas não da mesma maneira que um pássaro está numa árvore. Não da mesma maneira que um pássaro, a imagem dele, estava na água, e nem da mesma maneira que o susto do pássaro está no pássaro que eu escrevo. A cidade está no homem quase como a árvore voa no pássaro que a deixa. Cada coisa está em outra de sua própria maneira e de maneira distinta de como está em si mesma. A cidade não está no homem do mesmo modo que em suas quitandas, praças e ruas. E eu não escrevo para sofrer. Eu escrevo para me livrar do sofrimento. O poeta que diz que escrever é sofrimento é mentira. Ninguém escreve para sofrer. Só se for pirado, porque o cara está numa boa, ele próprio, voluntariamente, ninguém manda, ele vai fazer uma coisa para sofrer. Só doido, só pirado. O poeta escreve para ser feliz. Escrever é ser feliz. Escrever é transformar a dor em alegria. Sofrimento você tem. E o poeta, muitas vezes, sofre mais que outras pessoas, até por ele ser mais vulnerável, mais frágil emocionalmente. Então, certas coisas que para outras pessoas não tem muito peso, para ele pode ter. E ele, mas não é para exprimir o sofrimento que o cara escreve. O cara escreve para se livrar do sofrimento. Uma parte de mim é todo mundo, outra parte é ninguém, fundo sem fundo. Uma parte de mim é multidão, outra parte estranheza e solidão. Uma parte de mim pesa e pondera, outra parte delira. Uma parte de mim almoça e janta, outra parte se espanta. Uma parte de mim é permanente, outra parte se sabe de repente. Uma parte de mim é só vertigem, outra parte visagem. Traduzir uma parte noutra parte, que é uma questão de vida e morte. Será arte, será arte, será arte, será arte, será arte, será arte. Traduzir uma parte noutra parte, que é uma questão de vida e morte. Será arte, será arte, será arte, será arte, será arte, será arte.
em barras de sabão Martins, mantas de carne seca, toucinho, mercadorias, todas com seus preços e cheiros ajustados ao varejo. O olho sujo do querosene espiava na lata debaixo do balcão. Mas nada disso se percebe voando sobre a cidade a 900 km/h. Nem mesmo andando a pé, entre aquelas duas filas de porta e janela, meias moradas de sacadas de ferro e platibandas manchadas de caruncho, no vermelho entardecer. Nem mesmo que a quitanda exista ainda, que já sejam 8 horas da noite e se veja, pela única folha da porta entreaberta, a luz acesa, como antigamente, e haja homem. Não cabe falar de aranha se penso na cidade se desdobrando em seus telhados e torres de igrejas, sob um sol duro, as famílias debaixo das telhas, retrato de mortos com o rosto exageradamente colorido dentro das molduras pintadas de dourado, cômodas antigas, pequenas caixas com botões e noveiros de linha, parentes tuberculosos em quartos escuros tossindo baixo para que o vizinho não ouça, crianças que mal começam a andar agarrando-se às pernas de pais que nada podem, debaixo daqueles telhados encardidos de nossa pequena cidade, a qual alguém que venha de avião dos Estados Unidos poderá ver postada na desembocadura suja de 2 rios, lá embaixo, e como se para sempre. Mas e o quintal da Rua das Cajazeiras? O tanque do Cagaúço? A fonte do Bispo? A quitanda de Newton Ferreira? Nada disso verá de tão alto aquele hipotético passageiro da Braniff. Debruçado no balcão, Newton Ferreira lê seu conto policial. Nada sabe das conspirações meteorológicas que se tramam em altas esferas azuis acima do Atlântico. Na quitanda, o tempo não flui, antes se amontoa. Não teria nascido. Eu jamais pensei em escrever um poema que voltasse à cidade de São Luís, que fosse contar todas aquelas coisas do meu começo. Nunca pensei. O poema nasceu de circunstâncias assim, muito específicas, a tal ponto que eu acho que se eu não tivesse tomado o caminho do exílio,